com destaque ao A29 com pintura especial e ao P47, confira em fotos a celebração do Dia do Aviador em Brasília. O ponto alto da cerimônia foi o desfile das aeronaves P47 Vandenberg e A29 Super Tucano, rememorando a 199ª missão do primeiro Garca, realizada em 4 de fevereiro de 1945 nos céus da Itália. A apresentação simbolizou a coragem e determinação dos pilotos brasileiros, que mesmo sob intenso fogo inimigo, mantiveram seu compromisso com a missão de proteger a nação. O Super Tucano foi apresentado ao público com a pintura ostentando o mesmo esquema do histórico P-47. O A-29 Super Tucano biposto de matrícula FAB 5910 íntegra, o 3º Esquadrão do 3º Grupo de Aviação, Esquadrão Flecha, baseado na Base Aérea de Campo Grande.